Minha torcida brasileira preferida, bem-vindos a mais um vídeo do canal Deixa o Palmeirense Falar. Desde já eu peço a você que se inscreva no canal, deixe o like, compartilha, peça para quem você compartilhar também, deixar o likeão lá, compartilhar, é de graça, meu, é tranquilo, não paga nada, me ajuda aí a crescer, comenta aí embaixo o que você achar do vídeo, mesmo que for para falar mal, desce o cacete, não fica xingando, né, mas fala o que você quiser lá. Seguinte, galera, final da Copa do Brasil, a tão esperada final da Copa do Brasil entre Atlético Mineiro e Flamengo não vai existir, né? Neste ano não vai ser, não vai ser em 2021, mas terá Atlético Mineiro e Atlético Paranaense, né? Essa final já a CBF hoje definiu a data e os campos, né? Os dias de jogo, como é que é? Os campos onde serão jogados, né? Então é o seguinte, no dia 12 de dezembro é a primeira partida, né, em domingo em Belo Horizonte. Aí o Galão vai jogar a partida de ida em casa, então o Galão vai ter que fazer de tudo para ir com tudo para cima do Atlético Mineiro, né, e fazer o máximo de gol que puder fazer, porque o Atlético Mineiro, o Atlético Paranaense, né, desculpa, que o Atlético Paranaense em casa é foda, né. Lá no, como se diz, no tapetão lá, é fodido. Tapetão no bom sentido, né? No campo, né? É que tá, né? No sintético, é o campo do Atlético que tem dificuldade. O Renato Gaúcho reclamou um monte do sintético, né? E não consegue ganhar lá de jeito nenhum, né? E o Atlético Mineiro vai ter que ganhar do Atlético Paranaense lá, né? É, no segundo jogo, daí o segundo jogo, né, no sintético, na Arena da Baixada, né, estádio lindo, maravilhoso lá em Curitiba, né, o campo sintético, né, será no dia 15 já, na próxima quarta-feira, então o jogo vai ser domingo e quarta, então, cara, que loucura, né, os caras não vão estar nem relaxando ainda do primeiro jogo, já entra pro outro dando porrada pra tudo quanto é lado, no bom sentido que eu falo de futebol, né, então... É, eu acho que foi inédito isso, eu não me lembro de ter uma final de Copa do Brasil assim tão perto uma da outra, geralmente era uma semana, né, o cara jogava no domingo, no outro domingo decidia, ou na quarta, ou na outra quarta decidia, bem antigamente a Copa do Brasil era só na quarta-feira que eu lembro, né, no comecinho lá, então o jogo era sempre quarta-feira e às vezes sábado, a decisão às vezes era no sábado, então essa ficou assim, né, no dia 12 e no dia 15 de dezembro, dia 15 de dezembro lá na Arena da Baixada, né, vamos conhecer o campeão da Copa do Brasil, né, o Atlético Mineiro querendo esse título, né, e não menos querendo esse título o Atlético Paranaense, que é um time cascudo, que tá também na final da Sul-Americana, o Atlético Paranaense vai jogar a final da Sul-Americana dia 20 de novembro, lá em Montevidéu, e aí no dia 12 e no dia 15 de dezembro, outra decisão, né, pro Atlético Paranaense. É um ano maravilhoso pro Atlético Paranaense, imagina, eliminou o poderoso Flamengo na Copa do Brasil, tá na final da Sul-Americana, né, final da Copa do Brasil, cara, muito legal aí esse ano do Atlético Paranaense, e vamos torcer para que eles se deem bem, né, para elevar um pouco do futebol fora desse eixo Rio, São Paulo, Minas e Rio Grande do Sul, né, pelo menos dá uma diferenciada aí, né. Então, vamos aguardar, eu acho que vai ter um jogaço na Arena da Baixada, né, o Atlético Mineiro aí, ainda assim, daí atendendo o desejo do seu dirigente de querer não estender mais a temporada, além do dia 15 de dezembro, vai ser o último jogo do time, e aí os caras vão entrar em férias, né, sendo campeão ou não, já entra em férias, porque eles têm que voltar lá pro dia 15 ou 16 de janeiro, que o Mineirão vai começar lá no final de janeiro, né? E essa briga toda que tava aí de calendário com o Flamengo, justo por causa desse problema das férias dos jogadores, que eles querem fazer tudo certinho. E vamos aguardar, né? Data definida, não falaram de juiz ainda, né? Provavelmente depois eles anunciam quem vão ser os árbitros, né? E vai ser um jogaço, né? Mais uma final, fim do ano aí. É como passa rápido, né? 2021 voou, apesar de todos os problemas e oportunidades que nós tivemos. E as temporadas estão chegando ao final. E os jogos estão chegando ao final, né? Os times. E vamos conhecendo os campeões aí. E já prospectando para o ano que vem, né? É, o meu Palmeiras aí contratando, atrás do Soteldo, Cavani. Meu, vamos ver o que vai dar esse troço aí, né? Palmeiras querendo elevar o patamar do time, né, do elenco, né, Palmeiras quer chegar em outro patamar também, vamos lá, valeu, até mais.